Sai de fio, mano. Estraguei o copo aí, Oda. Estraguei o copo aqui, cara. Tem um cara aqui, ó. Nossa! Estraguei o copo aí também, Léo. Marcado. Tudo bem? Eu tava muito humilhado. Estraguei o copo desse cara já. Peguei! Derrubei dois. Derrubei outro. Não tenta, não tenta. Mano, a 12 dá mais de 1000 de dano. Duvido a LDzinho perder isso aí.